Capítulo 15. N Naruto-kun, você está ferido por minha causa, me desculpe. Está tudo bem, Ren, já estou curado. Mais importante, acho que Cruz foi atacado por esses psicopatas. O quê? Isso significa que eles... Naruto, acalme-se. Não consigo me acalmar. Naruto gritou, chocando as duas garotas. Ele rapidamente percebeu o que fez e suspirou cansado. Desculpe por gritar. Você está certo. Eu preciso me acalmar. Concentre-se. Vou convocar um clone para verificar a mansão de Cruz, para ver se ela está viva. Emilia olhou para a direção que ela achava que Naruto e Ren estavam. Era aquela sensação de novo. Ela tentou apenas ir encontrá-los, mas ela não foi autorizada a deixar o santuário, fazendo-a se sentir agitada. Ela juntou as mãos, rezando para que voltassem com segurança. Abrindo as mãos, ela olhou preocupada para o colar de cristal. Agora que Naruto não estava com ela, ela finalmente sentia a ausência de Puck. Ela tinha tanto a dizer ao espírito. Ela queria falar com ele sobre seu relacionamento amoroso com Naruto, o santuário, Rosvaal, o julgamento e muito mais. Bem-vindo, o que aconteceu com você? Emilia ouviu Han conversando com alguém e foi ver o que estava acontecendo. Ao chegar à sala, surpreendeu-se imediatamente ao ver Frederica e Beatrice. Ren estava lá também, mas Naruto. Ele parecia um pouco chamuscado, apenas suas roupas realmente, e cheirava a carvão como se tivesse acabado de apagar uma fogueira. Puta merda, cara! O que é esse cheiro? Você explodiu sua cozinha? Garfiel perguntou antes de receber um tapa na cabeça. Ei, quem diabos? Irmã! Sua voz baixou quando ele olhou para sua irmã vestida com um uniforme de empregada. Olá, Garf! A empregada loira cumprimentou com um sorriso despreocupado, olhando para o irmãozinho. Ela não pôde conter sua felicidade ao ver o quanto ele cresceu. Você cresceu desde a última vez que nos vimos. Garfiel ficou chocado, ele não achava que veria sua irmã novamente. Espere. O que diabos está acontecendo? Por que minha irmã está aqui? Por que vocês estão todos aqui? Ele perguntou. Eu tenho a mesma pergunta. Naruto, por que você cheira a carvão? Perguntou Emilia. Fomos atacados por dois arcebispos do pecado na mansão. Naruto respondeu, sabendo que isso faria Emilia se preocupar com ele e seus companheiros. Ela se aproximou dele rapidamente, com a intenção de usar sua magia de cura, mas ele segurou ambas as mãos dela gentilmente. Estou bem, Emilia. É só um pequeno arranhão. E os aldeões? Eles estão bem? Ela perguntou, agora preocupada com seus amigos em Irlon Village. Eles estão bem. Convoquei um bando de meus clones para protegê-los enquanto eles voltavam para a capital. Eles tentaram reclamar, mas no final entenderam que suas vidas estavam em perigo. Aconteceu muito rápido, não sabemos que eles viriam para a mansão, mas agora que eles sabem que moramos lá, a mansão não é mais segura. Mas, por que eles vieram para a mansão em primeiro lugar? Eles estavam lá pelo Naruto, ele ainda tem o cheiro do Hakugei Kashira. Beatrice disse, ficando na frente de Naruto. Naruto matou o Hakugei, então suspeitei que os dois arcebispos do pecado queriam um desafio ou vingança. Eles não visitaram a mansão primeiro. Naruto disse com pesar. Os arcebispos do pecado atacaram Cruz e seu exército quando nos separamos. Eles pensaram que foi ela quem matou Hakugei no início, mas acharam que fui eu quem o matou. Naruto, Cruz está bem? Emilia perguntou preocupada. Mesmo que Cruz fosse seu principal rival pelo trono, ela não desejava mal a ela. Eu não sei, mas eu vi Lei, representando Glutone usando a técnica de Cruz um Dreadman Strike bem na minha frente. Isso é evidência suficiente para saber que algo deu errado. O Shinobi cerrou os punhos com raiva. Pessoas foram mortas por Lei e Regulus só porque Lei queria uma boa refeição. Por mais pacífico que este mundo parecesse, era tão ruim quanto o dele. No final, as pessoas apenas colocam suas necessidades na frente dos outros sem pensar em quanto sofrimento elas causaram. Isso fez pensar, a paz era um objetivo alcançável? Este mundo foi realmente feito para desafiá-lo, não fisicamente, mas mentalmente, seus próprios objetivos e experiências foram questionados desde que ele chegou aqui. Mesmo que ele conseguisse trazer as nações elementais para um cessar-fogo, seria eterno? E mesmo que fosse eterno, quantos mundos existiram por aí com problemas semelhantes, ou piores que o dele? Balançando a cabeça para se livrar dos pensamentos que atormentavam sua mente nos últimos dias, ele se concentrou no agora. A acreditar em Peteugeuse, o culto das bruxas queria ressuscitar Satella, então seu alvo principal seria logicamente Emilia, uma meio-elfa de cabelos prateados. Ele não iria deixá-los chegar até ela, não importa o quê. Ele planejava ir para a capital e visitar a mansão de Cruz para ver pessoalmente se ela estava bem após o ataque, mas deixar seus amigos no santuário, onde eles poderiam ser rastreados com muita facilidade, não era uma boa ideia agora que eles tinham um grupo de poderosos. Pessoas rastreando ativamente ele e Emilia, seus amigos sendo uma fonte óbvia de informação para quem os procura, o que significa que suas vidas também estavam em risco. Naruto, uma voz gentil alcançou seus ouvidos, fazendo-o interromper sua linha de pensamento. Ele se virou para Emilia que tinha uma expressão preocupada. Naruto deu um sorriso cansado para ela antes de tocar sua testa na dela, confortando-se com a presença dela. Estou bem, Emilia.
Não precisa se preocupar comigo. Ele disse, observando o rosto dela ficar vermelho com seu tom de provocação, sabendo que ela não poderia lidar com afeto em público. O meio-elfo apenas ficou ali parado, tentando tirar Naruto de seus pensamentos. Ele vinha fazendo tanto isso ultimamente, apenas olhar para longe pensando em tudo que o cercava, preocupando-se com dois mundos diferentes. Ela estava preocupada que isso pudesse afetá-lo mentalmente em algum momento, mas ela faria o possível para estar lá para ele. Enquanto os dois pombinhos estavam em seu próprio mundo, Frederica observava a cena com surpresa. Como poderia Emília, uma garota com deficiência social, se transformar na mulher amorosa e madura que ela via diante dela? Ela realmente tinha sido tão cega antes? Ou essa mudança foi desencadeada por outra coisa? Desde quando eles chegaram tão perto? Frederica perguntou a ninguém em particular. Ontem Emília-sama confessou seus sentimentos a Naruto, e desde então eles agem assim. Han respondeu com um tom entediado. Frederica cobriu a boca com a mão, ficou chocada ao saber que Naruto e Emília se tornaram um casal. Sério? Uau! Quando trabalhava como empregada doméstica, Emília não entendia o comportamento normal, e só entendia quando as pessoas falavam com ela sem rodeios, não deixando nada para a interpretação, mas parecia que o tempo mudava as pessoas. Era apenas natural, ela pensou. Ela estava animada com o relacionamento, Naruto era um jovem simpático e Emília uma jovem ingênua e simpática. Ela sabia que Naruto a protegeria do mal e ela o completaria em um sentido emocional. Ela não pôde deixar de se perguntar, como seriam seus filhos? Talvez ela estivesse se adiantando. Irmã, Garfiel disse parecendo preocupado. Ele se sentiu um pouco estranho ao conhecer sua irmã, que se foi há muito tempo. Você está bem? Os arcebispos do pecado machucaram você na mansão? Não, eles não me machucaram. Não se preocupe comigo, obrigado por perguntar. Ela respondeu com um sorriso. Bom, isso é bom. Estou feliz que você esteja bem. Ele assentiu enquanto se virava, sem olhar para sua irmã. Frederica abriu a boca para falar com ele, mas percebeu que ele estava se afastando. Ela suspirou, ela entendeu o quanto doía para ele que ela o deixasse e não voltasse. Mesmo que ela enviasse cartões ocasionalmente, isso não significava que ele não se sentisse traído. Ela estava aqui para corrigir suas ações anteriores e se tivesse sorte, poderia fazer Garfiel retornar ao mundo exterior com ela. Ela só esperava que eles pudessem descobrir onde estava sua mãe. Entendo. Arcebispos do pecado vieram à minha mansão e atacaram você. Estou feliz que você esteja saaf, ponto. Rosval disse parecendo aliviado. Ele olhou para Beatrice surpreso ao vê-la fora da biblioteca. Beatrice, estou tão surpresa por você ter vindo aqui com Naruto-kun. Eu me juntei a ele porque ele me libertou Kashira. Beatrice disse, cruzando os braços. Por que você está aqui? Talvez para ver sua professora Echidna? Professor? Emília se perguntou enquanto olhava para Rosval. Ela não sabia que Echidna tinha um aprendiz. Você é o aprendiz de Echidna? OMYYY. Acho que não posso mais esconder meu segredo, ponto. O palhaço disse, olhando para Naruto que tinha um olhar surpreso em seu rosto. Naruto-kun, eu não queria esconder meu segredo de você ou... Eu não poderia revelar meu segredo até que eu pudesse confiar em você, ponto. Não pense nisso, você tinha o direito de não nos contar seu segredo. Ainda é muito surpreendente saber que Echidna teve um aluno. Isso foi realmente muito manso em comparação com o que ele suspeitava de Rosval. Echidna sendo sua professora estava bem. Ele não iria tão longe a ponto de dizer que confiava nela, nem em Rosval, mas isso limpou um pouco o ar de um mistério que o cercava. A linha do tempo aqui não fazia sentido para ele. Pessoas que deveriam ter morrido há pelo menos 400 anos ainda vagavam por essas terras. Então não era algo totalmente ridículo para Rosval ter uma quantidade louca de anos, tanto quanto Beatrice ou até Emília. Além disso, ele conhecia um pouco da história de Rosval diretamente das memórias de Beatrice, apenas o pegou desprevenido, já que ele não havia passado por elas devido ao ataque do arcebispo do pecado. Você está certo, sobre o meu segredo. É meu direito escondê-lo. No entanto, todos vocês sabem agora. Ele disse, parecendo um pouco irritado, dando um leve olhar para Beatrice, que a olho não parecia totalmente desinteressada. Mas Naruto sabia de fato que ela estava se sentindo presunçosa sobre a coisa toda, até divertida. Ele apenas riu do comportamento de Beatrice. Não foi difícil descobrir que ela via Rosval como um rival pelo amor de Echidna, já que ambos tinham um vínculo muito próximo com ela. Como ele disse antes, ele sabia coisas que até Beatrice ignorava sobre si mesma, era meio estranho saber dessas coisas, e que Beatrice sabia tanto sobre ele quanto ele sabia sobre ela. Seja como for, esse era o propósito original do Ninshu. Ele estava saindo do assunto. Emília ergueu a mão. Se você é aprendiz de Echidna, como é que a prova dela te machucou assim? Ela deveria saber que era você. Ela disse, vendo um buraco na história de Rosval. É complicado, Emília-sama. Não foi fácil ser reconhecida pelo santuário.
Faz muito tempo que não visito minha professora. Rosvaal disse com um sorriso amargo. Em uma nota totalmente não relacionada, agora ele via Naruto sob outra luz, ele sabia que o menino era poderoso, mas segurar dois arcebispos e forçá-los a recuar sozinho era um feito muito impressionante. Ele conseguia pensar em muito poucas pessoas vivas neste momento que poderia fazer feitos semelhantes, alguns deles sendo o Santo da Espada, uma Beatrice com força total, Puck e a própria Satella. Estou impressionado. Você forçou os dois arcebispos a recuar. A ganância e a gula são inimigos perigosos. Ele disse, olhando para Naruto. Você mencionou algo sobre estar familiarizado com o movimento específico Glutone, correto? Naruto assentiu. Sim, não há erro. Glutone usou o movimento Undreadman Strike de cruz. Como ele copiou tal técnica? Ele teve experiência em primeira mão com gatos copiados como ele e por mais improvável que fosse, eles poderiam ser um indivíduo muito perigoso se tivessem tempo para melhorar suas habilidades. Vel, posso explicar a você a habilidade de Glutone. Mas devo dizer, você é uma pessoa de muita sorte. Sua habilidade é comer o nome e as memórias das pessoas. Uma vez que ele as come, ele ganha suas habilidades enquanto apaga o alvo recordações. Naruto, você acha que cruz é? Emília disse hesitante, sem falar as últimas palavras que temia serem muito possivelmente verdadeiras. Naruto pausou quando sentiu seu clone se dissipar e sua experiência foi instantaneamente transferida para ele. Boas e más notícias. Cruz está viva, infelizmente ela não se lembra de nada. Nem mesmo do próprio nome. Essa é a habilidade de Glutone. Evite que as mãos dele toquem em você, caso contrário, ele vai comer sua memória e tirar suas habilidades, disse Rosvaal. Oh, isso explica tudo. Naruto ouviu uma voz ressoando dentro de sua mente. Shukaku, o que você quer dizer? Ele ficou confuso com as palavras da besta de uma cauda, assim como seus irmãos. Não é nada realmente, a mão esquerda daquele menino me lembrou dos meus selos amaldiçoados. É tudo. O Tanuki disse, parecendo indiferente sobre quase permitir que Naruto sofresse uma lavagem cerebral. Que diabos, Shukaku? Você poderia ter me salvado com esse conhecimento. Por que você não me disse nada antes? Eu esqueci. Um sonoro, seu idiota. Foi ouvido e um tapa alto logo se seguiu. Ele não podia repreender Shukaku, seu irmão estava fazendo isso por ele. Desculpe. E Regulus? Você o conhece? Rosvaal apenas balançou a cabeça. Nunca ouvi falar dele, mas havia um boato de que a cidade volxiana de Gárkla foi atacada 15 anos atrás, antes de sua chegada. Milhares de soldados morreram em batalha. Não consigo pensar em ninguém que faria uma coisa dessas a não ser do que um arcebispo, ele disse. A acreditar nos rumores, Regulus deve ser muito forte para derrubar milhares de soldados. Isso foi há 15 anos, fascinante. O poder de Regulus parecia muito vasto, e quem sabe o quanto ele poderia ter treinado nessa quantidade de tempo, e quantas habilidades ele adquiriu ao longo dos anos. Desde que ele chegou a esta palavra, ninguém provou ser um verdadeiro desafio, e isso não era arrogância, era um fato. Com vista para aquela época, ele morreu devido a um esforço combinado do ataque surpresa de Rosvaal e Satella contra ele, e ele mesmo estava confiante demais em sua vitória contra o palhaço, ele nunca foi realmente desafiado fisicamente. Mas por alguma razão, lutar contra esse homem parecia uma ótima maneira de desabafar um pouco do vapor que acumulou durante sua estada neste mundo, sem mencionar que ele merecia morrer depois de matar milhares. Ele realmente não planejava morrer novamente e estava sempre atento ao curso que Satella havia colocado nele, procurando por algo que pudesse interferir em sua regeneração novamente ou qualquer coisa que pudesse prejudicá-lo. As bestas com cauda estavam monitorando sua energia e agiria se a situação exigisse. Era como ter uma bomba plantada em seu peito, mas se ela explodisse, ele poderia reprimi-la. A sensação do próprio mundo retrocedendo no tempo e colocando-o em um tempo onde ele não estava morto era uma sensação que ele não gostava nada. Como um sábio, ele sentiu vontade de vomitar naquele dia, isso não era natural. E mesmo que ele seja uma das únicas pessoas a se lembrar do que aconteceu, e esse tempo não existisse mais, ele ainda se sentia mal pelas pessoas que sentiram dor quando ele morreu, mesmo que esses sentimentos nunca tenham realmente ocorrido. Talvez ele estivesse ficando louco, de qualquer maneira, isso realmente não importava. Ele tinha assuntos mais urgentes para resolver. Naruto-kun, uma voz familiar o tirou de seus pensamentos. Estou bem, Ren. Estou bem. Ele disse em um esforço para confortá-la. Como vai tudo, Garfiel? Frederica perguntou enquanto caminhava com seu irmão mais novo no santuário. Eles estavam andando perto de casa devido à nova ameaça que enfrentavam, mas ainda precisavam de um pouco de privacidade. Então decidiram sair de casa, fazer alguma distância e finalmente falar onde eles poderiam ir com tudo. O garoto loiro assentiu. Está tudo bem desde que você partiu. Ele respondeu. A tensão entre irmão e irmã era realmente palpável. A situação era muito constrangedora, mas ambos sabiam que era hora de encerrar a briga. Então, mana, ouvi dizer que você largou o emprego de empregada há alguns meses, por que voltou a trabalhar? Foi a vez de Garfiel falar enquanto coçava a cabeça, sentindo-se muito desconfortável em falar com sua irmã cara a cara depois de tanto tempo. Na verdade, larguei meu emprego porque estava procurando por nossa mãe, Garfiel. Frederica disse enquanto olhava para ele.
Acredite em mim, eu sei que nossa mãe não nos abandonou. Ela cuidou muito bem de nós e criou nós dois. Lembro que quando você chorava demais, ela sempre estava lá para animá-lo. Eu tinha 5 anos. Garfiel corou, essa era uma das razões pelas quais ele odiava ter uma irmã mais velha. Um silêncio constrangedor o seguiu por um tempo, nenhum deles realmente confortável um com o outro ainda. Alguns minutos se passaram e Frederica resolveu falar primeiro. Você está pronto para perdoar nossa mãe? Frederica perguntou hesitante. Eu a perdoei há muito tempo. Garfiel engasgou quando viu sua irmã começar a chorar, as lágrimas escorrendo pelo rosto. Não chore. Eu sei que mamãe me amava, que ela nos amava. De volta a casa, todos os observavam conversando de coração. Naruto, Emília, Ren, Han e Beatriz estavam olhando para a janela com apenas metade de suas cabeças visíveis. Eles estão observando a conversa de Garfiel e Frederica o tempo todo. Eles não podiam evitar, a curiosidade era demais. As coisas estão indo muito bem entre eles. Eles viram Garfiel tentando acalmar sua irmã mais velha quando ela começou a chorar até que de repente ela o agarrou pela perna e o jogou no chão. Todos ficaram chocados com sua ação repentina, exceto Leves e Han, que concordaram com a ação de Frederica. Nenhum dos dois gostando do alto de Garfiel e personalidade desagradável. Naruto se levantou e começou a se afastar. Emília percebeu que ele estava andando e o seguiu até que os dois chegaram à floresta. Naruto, onde você está indo? Ela perguntou. Eu vou voltar para a tumba para falar com Echidna, mas vou relaxar primeiro antes de entrar. Ele respondeu enquanto olhava para Emília. Quer caminhar comigo? Claro. O meio-elfo disse, segurando sua mão, enquanto os dois caminhavam juntos. Como foram as coisas entre você e Beatriz? Fiquei surpreso que ela voltou com você. Bem, eu disse a ela para ficar comigo e explorar o mundo em vez de ficar na biblioteca para sempre. Ela aceitou e quando estávamos prestes a sair, os arcebispos apareceram. Naruto disse, soando sério quando mencionou os arcebispos. Ele não estava tão preocupado com Cruz desde que ela ainda estava viva e chutando, mas por alguma razão, sua energia aparecia em branco. A assinatura de energia de uma pessoa, ou aura, como alguns a chamariam, era moldada por suas experiências, poder e personalidade. Dessa forma, pode-se dizer se eles estão mentindo, se são pessoas boas ou más. Pode-se determinar suas emoções e adivinhar suas habilidades e quão poderosos eles são apenas tendo uma sensação clara disso. Ele sabia disso porque entendia tudo sobre chakra e a usado, concedido a ele pelo velho sábio. Magic não era tão diferente de chakra, a única diferença real era que chakra é mais potente e Magic é mais maleável. O feltro Cruz Energy Signature, branco. Como papel não usado, algo que estava sendo reescrito, mas ainda não havia sido tocado. O que quer que Lei tenha feito com ela conseguiu não apenas roubar sua memória, mas também roubar seu próprio ser. O que quer que tenha feito de Cruz não estava mais lá e se ela conseguisse sobreviver à perda de memória, seria outra pessoa. Ele teve sorte de não ter sua memória devorada por ele, maldito Shukaku por contar a ele. Não que isso importasse muito, se sua memória fosse roubada, Lei não seria capaz de fazer nada com ela, já que seu chakra era algo biológico, o que significa que Lei não seria capaz de usar seu conhecimento mesmo que tentasse. Além disso, ele tinha os bijus com ele, as chances de Lei ser forte o suficiente mentalmente. Para remover 10 barreiras mentais tão fortes quanto as deles eram quase nulas. Lei não era o problema real, o garoto estaria morto se Naruto o quisesse morto, Regulus, por outro lado, era uma ameaça muito maior. Naruto lembrou que viu Regulus mover a mão no ar e de repente criou uma lâmina invisível, usando Ren como uma distração e jogando-a nele. Ele ainda teve muita sorte, no entanto, parecia que Regulus estava mais preocupado em colocar Lei em segurança. Já que a lâmina parou quando a criança estava sendo carregada por Regulus, isso deu a ele a capacidade de removê-la fisicamente de seu braço antes que a coisa o perfurasse completamente. De um lado para o outro sem dificuldade. Ele também era extremamente rápido, chegando muito perto de sua velocidade normal e capaz de alguma forma desacelerá-lo o suficiente para que ele não considerasse a ideia de persegui-los quando escapassem. Ele não só era rápido como também era resistente o suficiente para aguentar um Rasengan, concedido, normal, e sair ileso, nem mesmo suas roupas estavam amassadas, enquanto Lei quase foi nocauteado com um simples chute na cabeça. Se ele fosse contra esse inimigo, ele deveria considerar o uso de seus ataques e ferramentas mais fortes. Naruto? Emília perguntou preocupada, olhando para ele enquanto ela basicamente parava de puxá-lo. Ele olhou para o rosto dela. Você está bem? Você está se distraindo, de novo. Eu sou? Ele se perguntou. Só estou pensando nos arcebispos e na ameaça que eles representam para vocês. Ele disse a Emília enquanto a olhava preocupado. Naruto, não se preocupe comigo. Vou ficar bem. Ela disse com um sorriso, colocando as mãos em suas bochechas. Ela usou os polegares para agarrar os cantos de sua boca e forçou um sorriso em seu rosto. Viu? Está tudo bem. Obrigado, Emília. Ele disse enquanto agarrava as mãos dela, ele começou a sentar ao pé de uma árvore e a arrastou com ele. Mas você não pode me culpar. Agora que ambos estavam na grama macia, com as costas contra uma árvore, ele circulou seu braço ao redor dela. Ei, acho que você não está errado, eu só...
Não quero que você se preocupe tanto com coisas que ainda vão acontecer. A meio-elfa estava sentada ao lado dele, com a cabeça em seu ombro. O tempo pareceu diminuir, eles apenas ficaram sentados, em silêncio, apenas saboreando a presença um do outro, sabendo que não importava o que acontecesse. Eles estavam lá um para o outro. Quase saído de um filme, as árvores dançavam lentamente ao vento reconfortante, a floresta iluminada pelos raios de sol que deslizavam por entre as folhas das árvores. Ele tinha uma linda mulher ao seu lado, feliz por estar ali com ele, e ela tinha um homem segurando-a, sabendo que ele iria protegê-la, não importa o quê. Esta bela cena lembrou Naruto de sua casa, o ar fresco, a boa companhia, as árvores saudáveis, o sol de verão. Isso fez querer voltar para onde pertencia, com a garota com quem queria estar. Apenas para esquecer tudo e viver em uma bela parte da densa floresta que cercava a aldeia, desperdiçando seus anos, possivelmente até formando uma família. Ele quase adormeceu quando essa ideia trouxe tanta alegria ao seu coração. Uma estranha sensação de nostalgia o atingiu, como se ele se lembrasse disso, mas ele sabia que não. Foi uma boa ideia, uma bela, na verdade. Agora que ele pensou sobre isso, Emília disse a ele que os elfos eram considerados uma espécie que tinha um vínculo profundo com a floresta. Engraçado como começou a se relacionar com uma, considerando que morava na Vila Oculta das Folhas, outra coisa que tinham em comum, supus. Ele não notou a princípio, mas estava começando a usar o suponho de Beatrice. Ele estremeceu, conectar corações com pessoas realmente prejudicou a mente de alguém. De repente, ele sentiu sua bochecha sendo cutucada. Ele olhou para Emília, que estava realmente fazendo beicinho para ele, foi a primeira vez que ele viu isso acontecer. Você está se distraindo, de novo. Um pouco irritado por ter seu devaneio interrompido, resolveu retaliar a mulher com uma cutucada nas costelas, fazendo-a rir um pouco com as cócegas rápidas. Seu idiota! Você sabe que eu tenho cócegas nas costelas? Por que você está usando uma fraqueza de donzela contra ela? Seu desviante! Ela gritou com ele, apontando com o dedo e lançando-lhe um olhar brincalhão e desdenhoso. Porque eu sou um idiota. Você me conhece muito bem, eu sou o pior. Ele respondeu simplesmente, encolhendo os ombros, um olhar divertido em seu rosto. HM. Acho que você só gosta de brincar comigo. Você não faria algo indescritível com essa donzela no meio de uma floresta, sem ninguém que pudesse nos ouvir, certo? Ela piscou os olhos para ele, e seu coração disparou, mas seu orgulho não permitiria essa zombaria. Não é? Afinal, eu sou o vilão deste conto. Nada ficaria no meu caminho. Naruto respondeu com um rosto ligeiramente vermelho, usando um rosto que ele viu muitos de seus inimigos arrogantes usarem. Você me ama, não tente agir como você faria. Emília disse com um olhar brincalhão. Ela soltou um grito quando Naruto de repente a pegou e a colocou em seu colo. Ela não teve tempo de zombar de seus esforços de parecer um vilão quando seus lábios foram reivindicados. Ela não ficou inativa e começou a beijar de volta com a mesma intensidade. Eles permaneceram lá, abraçados até ficarem sem oxigênio. Um pouco atordoados com suas atividades, eles apenas permaneceram naquela posição, ofegantes para repor o oxigênio que perderam. Eles se entreolharam com um desejo mal contido. Era apenas atração física, nada mais. Mas seus hormônios certamente estavam no limite agora. Era melhor eles pararem antes que algo de que pudessem se arrepender acontecesse. Que tal isso? Você vai ter que desistir se quiser sair daqui ileso. Ele disse com um sorriso triunfante, observando-a enquanto ela ficava escarlate. Eu desisto. Você venceu. Quando chegar a nossa hora, podemos fazer coisas assim. Mas primeiro tenho que me preparar. Emília disse com um profundo rubor no rosto, usando uma mão para afastar o rosto dele e a outra para cobrir o rosto. Depois de um tempo, ela reuniu coragem para dar-lhe um beijo rápido nos lábios. Mais importante, você deveria ir até a tumba. Você disse que precisava falar com Echidna. Certo, eu quase esqueci disso. Naruto disse enquanto se levantava e segurava as mãos dela para ajudá-la. Ambos continuaram a caminhar em direção ao túmulo. Eles levaram vários minutos para chegar, mas assim como no outro dia, a entrada estava fria e assustadora. Naruto soltou a mão de Emília e começou a caminhar em direção à tumba. Espere por mim, Emília. Não vou demorar muito. Ele disse. Eu sei. Tenha cuidado. Ela disse. Naruto olhou ao redor do vazio escuro em que havia entrado e continuou andando até que todo lugar se transformou em um campo de grama. Ele se virou para ver a familiar mesa branca e a mulher familiar sentada ali, Echidna, bebendo chá sozinha. A bruxa da ganância tem um olhar surpreso em seu rosto quando vê. Bem-vindo de volta, Naruto. Estou surpreso que você voltou. Ela disse, gesticulando com a mão para oferecer-lhe um assento. O shinobi loiro caminhou até a mesa e sentou em uma cadeira. Echidna, você sabe quem eu era antes de vir para cá? Ele perguntou com um olhar sério em seu rosto. As pessoas relacionadas às bruxas estavam começando a inventar habilidades de merda. Ele teve que perguntar se Echidna, a bruxa da ganância, ela que amava o conhecimento, sabia algo sobre sua vida passada. Na verdade não, eu estou aqui há muito tempo. Mas eu sei que você é diferente, de outro mundo até. Ela disse. Sim, você pode dizer que eu sou de um mundo diferente.
Naruto disse, percebendo que havia uma xícara de chá na mesa para ele. Ele olhou para Ishina, que esperava que ele bebesse o chá com seus fluidos corporais dentro. Eu acho que tenho que beber de novo. Ele apenas bebeu tudo de uma vez, sem pensar em nada da bebida, apenas que tinha um sabor agridoce, por qualquer motivo. Ele gentilmente pousou o copo e estremeceu com a sensação de formigamento que lhe deu. Ele sabia que estava basicamente bebendo fluidos de uma pessoa morta, mas como todos os Shinobi sabiam, a informação era tão mortal quanto uma faca, especialmente informações muito detalhadas, e sacrifícios tinham que ser feitos. Além disso, ele não se importava, se Ma não conseguia fazê-lo vomitar depois de alguns dias em Myoboku, nada poderia. Estou impressionado que você bebeu tudo de novo. Ishina disse enquanto dava uma pequena palmada. Você foi aceito como chefe da festa do chá, é minha obrigação recebê-lo. Agora, por favor, pergunte. 1. Naruto tinha um rosto pensativo, tentando encontrar perguntas que pudesse fazer a ela. Conte-me sobre as três grandes bestas demoníacas. Isso é fácil. Eles são reconhecidos como um tipo de desastre e causaram muitos danos à humanidade. Ozaji, Grande Coelho, Kuroibi, Serpente Negra, e Akujei, Baleia Branca. Esses três são as grandes bestas demoníacas criadas pela Gula. Ishina disse, listando cada besta com os dedos. Ozaji, um coelho? Sério? Naruto ficou surpreso ao saber que um coelho é uma das três grandes bestas demoníacas. Eu não diria que o coelho é apenas um coelho. Ele come pessoas e é impossível de matar. Eu adoraria explicar isso a você, mas é uma longa explicação. Você descobrirá eventualmente. Era ele, ou este mundo estava tentando ativamente fazer com que ele usasse suas ferramentas mais poderosas. Primeiro, alguém que poderia resistir a um Rasengan sem um arranhão. Então, alguém que poderia literalmente forçar os outros a se refazerem. E agora, um coelho impossível de matar. Naruto? Ishina perguntou, esperando que ele fizesse outra pergunta. Não é nada. Ele balançou sua cabeça. Ishina, eu quero conhecer a bruxa da gula, Daphne. As sobrancelhas de Ishina franziram, ela estava preocupada. Seu olhar vagou, finalmente pousando em Naruto, tendo problemas para falar. Eu realmente acho que é melhor você não conhecer Daphne. Você me deixou conhecer as bruxas do orgulho, ira e preguiça antes? O que há de tão diferente nela? Tudo bem, vou deixar você conhecer Daphne. Realmente? É. Acho que posso deixar você. A bruxa disse, esfregando a bochecha levemente com a mão. Mas vamos avisá-lo. Não solte as amarras dela. E você não pode tocá-la. E se de alguma forma a venda dela cair, não olhe para os olhos dela. Entendi. Isso é. Naruto disse, olhando para um caixão preto com uma jovem dentro. Ele viu que os olhos dela estavam cobertos com uma venda preta para que ela não pudesse ver. Ela parecia ter cerca de 13 ou 14 anos por causa de seu corpo pequeno. Ela estava vestida com uma camisa de força preta como o breu que ela usa sobre roupas brancas. Ela também tinha algumas correntes presas em seus braços e pernas. Então essa garotinha deve ser a bruxa da gula. Ishina o avisou para não chegar muito perto. Naruto estava curioso porque ela estava acorrentada e tinha os olhos cobertos com uma venda. Olá, meu nome é Naruto Uzumaki. Ishina me enviou aqui para conhecê-lo. Ele disse, embora não tenha obtido uma resposta dela por alguns segundos. Ele ouviu os gemidos da garota enquanto se aproximava dela, tentando se manter o mais distante possível. Então, ele desenvolveu uma marca na testa quando ouviu um ronco silencioso. Você estava dormindo? Navu. A garota se assustou com o grito e olhou em volta rapidamente, apesar de estar com os olhos vendados. Oh, que foi? Tem gente que está dormindo aqui? Oh. Ele percebeu que ela estava falando sobre Sekhmet. Desculpe por gritar. Está tudo bem, não estou bravo. Ficar bravo significa que vou ficar com mais fome. Enfim, quem é você? Naruto Uzumaki. Fui convidado para a festa do chá por Ishina porque ela queria que eu conhecesse Camila, mas eu disse a ela que queria conhecer você. Naruto disse. Você deve ser Daphne. Uau, então Idina e Idina tem amigos. Naruto também. Você não acha que é melhor escolher seus amigos com sabedoria? Se eles ouvirem que você é amigo de uma bruxa, seus verdadeiros amigos e família podem te odiar. Daphne disse, começando a ficar sem fôlego no final enquanto seus ombros subiam e desciam dentro do caixão, descaradamente exausta. Ei, por que você está tão cansado? Na verdade não? Eu só fico vermelho facilmente ou quando meu estômago está roncando eu não tenho forças, ou... Tem alguma comida por aí alguma, onde... Oh, Naruto entendeu, mas isso apenas lhe deu uma ideia, espero que ele ainda os tenha. Ele abriu sua bolsa traseira e tirou um copo de ramen e o equipamento necessário para cozinhá-lo de um selo escondido em sua bolsa. Você poderia me dar alguns minutos? Se claro, eu posso esperar. Ela disse. Depois de vários minutos, Daphne sentiu o cheiro de algo muito gostoso. Sentindo o cheiro da comida deliciosa, seu estômago começou a roncar e ela não pôde deixar de ficar impaciente. Rápido, rápido, sinto o cheiro de comida. Ela disse, suas algemas formigando devido à sua excitação. Tudo bem, tudo bem. Naruto sorriu quando terminou de cozinhar seu ramen e removeu a tampa de papel, deixando o vapor encher o ar. Ele pegou o pauzinho, aproximando-se de Daphne, divertido, mas cauteloso com qualquer ação repentina. Naruto, você pode esperar um momento? E aí?
Eu preciso que você saiba algo sobre mim antes de me alimentar. Se eu sentir seu cheiro, Naruto-o, e começar a pensar que quero te comer mais do que aquela comida, vai ser um problema, eu acho. Naruto piscou os olhos com o aviso de Daphne. Ele tinha certeza que quase qualquer pessoa san viraria as costas e correria, mas ele não se importou. Com um suspiro, ele continuou se aproximando dela. Você está dizendo a verdade, mas como vou alimentá-lo com essas correntes em seus braços? Ele perguntou quando parou na frente do Daphne. A garota de cabelos grisalhos ficou surpresa quando o humano chegou tão perto dela e tentou não sentir o cheiro dele. Espere, você não entende. Se você chegar perto de mim, eu vou te comer. Eu não tenho medo de você. Naruto disse com um sorriso enquanto usava os pauzinhos para pegar o ramen e soprar o calor antes de alimentá-la. Diga-a. Daphne abriu a boca e deu uma mordida no macarrão amarelo claro. Deixando-o com metade dos pauzinhos, ela começou a mastigar até sua mente explodir. Uau, isso é gostoso. O que é isso? O que é isso? Ela perguntou. Uma xícara de shiraku ramen e um pouco de bambu. Você gostou? Ele perguntou, embolsando os pauzinhos inúteis e pegando um novo par. Sim, sim, mais. Por favor, mais. Então, Naruto continuou alimentando Daphne até que o copo de shiraku ramen estivesse finalmente vazio. Levaram vários minutos para terminar a refeição de Daphne e ela bebeu toda a sopa que restava no copo. Yum. Essa foi uma refeição deliciosa. Me encheu bem, disse Daphne. Sabe, está é a primeira vez que sou alimentada por um humano. Sério? Estou feliz que você gostou do shiraku ramen, é um dos meus favoritos. Naruto sorriu enquanto esmagou o copo de ramen e o jogou na sacola que trazia consigo. Ele se afastou dela para que ela não pudesse sentir o cheiro dele ou comê-lo, já que ele está muito perto, e seu ramen não a distraiu de apenas comer sua cabeça. Ele estava feliz por ela não morder enquanto a alimentava tão perto. Ele teria que ir até Minerva para que ela pudesse restaurar seu membro perdido socando, e ele não queria ser socado, mesmo que isso curasse. Você não está com medo de mim depois que eu te avisei. Você apenas andou na minha frente e me alimentou. Isso é estranho. Eu poderia ter te comido se você chegasse muito perto de mim. Daphne disse, soando confusa, já que ela não podia mostrar sua expressão com os olhos vendados, ela refletia suas emoções em seu tom. Quem é você? Você? Você não é como os outros humanos. Seu tom de voz parecia curioso e sério, não parecendo mais cansado. Naruto Uzumaki. Echidna me mandou aqui para te encontrar. E eu conheci as outras três bruxas antes de te conhecer. Camila é a próxima que vou encontrar. Ele disse. A propósito, eu quero te perguntar uma coisa. Você é quem criou as três grandes bestas demoníacas? Sim, sim. Fui eu quem criou as bestas demoníacas. Bem, isto é constrangedor. Ele se perguntou se ela ficaria brava com ele por matar o que era basicamente seu filho, mesmo que ela estivesse morta. Ele ia abrir a boca antes que todo lugar mudasse e Daphne desaparecesse. Como o local mudou, ele deveria encontrar a última bruxa. Agora, onde está a última Emilia? Naruto ficou surpreso quando encontrou Emilia no mundo dos sonhos de Echidna. Não tinha erro. Ela tinha orelhas pontudas e cabelos prateados, mas algo lhe parecia estranho. A expressão dela era bem diferente da de Emilia. Hein? Sim. Sou eu, Emilia. Emilia está lá fora, eu disse a ela para me esperar. Ela não iria quebrar meu pedido só porque queria. Ela não é esse tipo de pessoa. Naruto a conhecia bem o suficiente para notar as diferenças óbvias. Bem diante dele, sua forma borrada, o rosto de Emilia fica nebuloso e em um piscar de olhos, ela era uma pessoa totalmente nova. Ele ficou surpreso quando viu uma garota de sua idade. Seu cabelo rosa se estende até a metade das costas. Ela usava um cachecol enrolado no pescoço, comprido o suficiente para tocar o chão. Ela usava uma roupa branca de mangas compridas, suas mãos não espreitando as pontas enquanto ela colocava as palmas das mãos nas bochechas, olhando para Naruto nervosamente. Quem é você? Naruto perguntou, seus olhos se estreitaram. Eu sou a bruxa da luxúria. Camila. Ni, prazer em conhecê-la milímetro. A garota de cabelo rosa disse nervosamente, olhando para a loira. Eu sinto muito por... Essa pobre garota estava com os nervos em frangalhos. Isso o fez se sentir culpado e ele não fez nada. Ei. Tudo bem, fiquei surpreso com sua aparência, só isso. Naruto disse. Meu nome é Naruto Uzumaki. Eu vim aqui para conhecê-lo. Eu não estava se transformando. Embora. É seu parecer. Parecer outra pessoa então. Isso é bebeca, porque você queria ver. Isso. Sim. Ela perguntou. Entendo. Isso faz sentido. Ele assentiu, notando o corpo trêmulo de Camila. Você está assustado? Eu estou. Já faz. Faz muito tempo que não falo com um humano. Eu me assusto fácil. Camila disse ao ver Naruto levantar o braço. Ela reagiu rapidamente, ela automaticamente caiu de joelhos e cobriu a cabeça com os braços. Ele não me bata. Deu, me desculpe. Ela ficou confusa quando viu que a mão dele não se movia na frente dela. Por que eu iria bater em uma garota inocente? Eu só quero apertar sua mão. Naruto disse com um sorriso, esperando que ela correspondesse ao seu aperto de mão. Camila ficou confusa, pois pensou que ele iria bater nela, mas não foi. Então, com hesitação, ela lentamente pegou a mão dele e apertou-a gentilmente até se sentir calma e confortável com ele. Viu?
Não é ruim da Tebaio. Naruto sorriu para a bruxa de cabelo rosa, fazendo-a corar. És sim. Ela disse suavemente enquanto abria um sorriso e continuava apertando a mão dele. Ela se sentiu estranhamente confortável segurando a mão dele. Seu sorriso é bonito. Sempre pensei que as bruxas nunca sorriam, mas você é a terceira bruxa que me mostrou a verdade. Naruto disse. Sério, estou, entendo. Você conheceu as outras bruxas? Camila disse com rubor, soando um pouco melhor. Bem, é muito bom conhecer um humano legal bem aqui na minha frente. Eu nunca conheci pessoas legais na minha vida. Ah, entendo. É por isso que você estava com medo. Me desculpe por ter medo de você. Ei, está tudo bem. Algumas pessoas têm passados horríveis. Eu entendo isso. Ele não, sinto muito por me transformar em Emília. Como eu acabei de dizer, está tudo bem. Pensando bem, como você sabe o nome dela? Você até tem a aparência dela. Bem, eu te contei sobre M minha habilidade. Estou impressionada que você me pegou tão rápido, eu não sabia sobre Emília. Até que Echidna me disse para fazer isso com você. Naruto piscou os olhos em confusão. Echidna disse a ela para fazer isso? Ela disse para você? Ele perguntou. Você voltou. Echidna disse, batendo palmas alegremente quando viu Naruto voltar do encontro com as duas bruxas. No entanto, sua expressão era séria. O Shinobi loiro ficou em silêncio até se sentar em sua cadeira temporária e olhar para Echidna. É sobre Camila. Por que você fez isso? Ele perguntou. Você disse que queria conhecer Camila e Daphne, estou certo? Sim, era isso que eu queria, mas Camila me disse que você mentiu para ela e até disse a ela para colocar algum tipo de ilusão ou transformação. Você disse a ela para colocar a aparência de Emília para me enganar ou algo assim. Por quê? Eu pensei que ela poderia te deixar com raiva da aparência do meio-elfo para que você pudesse vê-la. Pensando bem, estou impressionado que você descobriu tão rápido. Não que eu a odeie, mas adoro zombar dela, vendo quão fraca ela era para enfrentar seu passado. Isto é, até você se juntar e lidar com a metade dele. Echidna disse, soando desapontada, sua expressão é sem emoção. Você está voltando para a primeira prova para enfrentar seu passado? Você tem uma forte vontade de passar por isso. Naruto balançou a cabeça e lembrou que Emília queria tentar de novo. Não, eu não vou fazer sua primeira prova. Emília vai e ela vai passar pelas três provas com sua força. Apenas espere, você vai se arrepender de seu erro de julgamento sobre ela. Ele disse. Sério? Ela de novo? Você sabe que ela não vai passar na primeira prova. Você viu o que aconteceu com ela depois que vocês dois conseguiram sair da primeira prova. Echidna disse soando sem sentido. Eu sei que ela não vai passar na primeira tentativa, mas ela vai tentar e tentar de novo até passar na prova. Naruto disse, ainda acreditando que Emília pode passar no julgamento. Ela pode não ser tão forte quanto ele, mas tem o potencial e a vontade de passar na primeira prova. Você se lembra de Beatrice? Sim, eu faço. Echidna disse, olhando para Naruto, um pouco estranha a mudança repentina em sua conversa. Eu estava profundamente envolvida no processo de criação dela. Aconteceu alguma coisa com ela? Eu a libertei. Naruto disse. Echidna certamente ficou surpresa com isso, já que até onde ela sabia, Beatrice ficaria nos arquivos. Ela instruiu Beatrice a esperar por ela na biblioteca proibida, para guardá-la antes que ela morresse pela bruxa da inveja. Então você a libertou. Qual é a sensação de tê-la perto de você? Ela perguntou. Ela está bem comigo. Ele disse. A propósito, você conhece Rosval L. Mathers? Eu sei que estou mudando de assunto rapidamente, apenas tenha paciência comigo, certo? Muito bem. Você acabou de dizer, Rosval? Perguntou Echidna. Sim, Rosval L. Mathers. Se eu estiver certo sobre a história dele, ele era seu aprendiz. Sim, ele foi meu aprendiz há 400 anos. Eu não esperava que ele fosse te contar seus segredos e sobre mim. Este dia certamente está cheio de surpresas. Como ele estava? Seu trial meio que o machucou muito então. Ele disse sem jeito, não tentando jogar a culpa em Echidna por machucar seu aprendiz. Rosval disse foi complicado. De qualquer forma, você precisa me contar sobre o seu aprendiz. Estou tendo essa sensação estranha desde o primeiro dia, não consigo confiar nele. Echidna estreitou os olhos surpresa com seus pensamentos sobre Rosval. O personagem que eu conheço como Rosval tinha apenas um pouquinho de uma disposição excessivamente focada. Ele estaria bem propenso a oferecer tudo para um determinado objetivo. Então, se ele não tivesse mudado nada depois da minha morte, do que você ocupa? Ela perguntou. Você vê, a razão pela qual eu não confio nele é porque acredito que ele contratou um assassino para assassinar Emília quando cheguei aqui. Salvei a vida de Emília do assassino e algumas pistas me fizeram pensar que Rosval é o responsável por isso. Ele também parece estar no lugar certo, no momento certo. Naruto quis dizer as semelhanças de Han e Emília em suas histórias. Rosval sempre estava lá onde as coisas davam errado. Echidna tinha um olhar pensativo em seu rosto, pensando nas ações de Rosval. Se seu aprendiz não mudou após sua morte, parece que ele está planejando algo. Ela pensou no vínculo de Rosval com ela. Ele é muito respeitoso e leal a ela porque ela é a professora que o ensinou a usar magia. Mas algo estava errado aqui. Naruto, posso te perguntar qual é o propósito dele? Echidna perguntou.
seu propósito é servir a Emília, levá-la ao trono e ajudá-la a conseguir o sangue do dragão. Vulcânica. O que? Vulcânica é o dragão que ajudou a selar a Bruxa da Inveja há 400 anos. Ele é o guardião do reino de Lugnica. Acredito que o objetivo de Rosvaal é obter o sangue de Vulcânica para me ressuscitar. O que? Se você quiser me apoiar, confira meu Patreon em https://www.patreon.com/kaioshi. Costumo fazer pesquisas que decidem coisas importantes sobre o enredo em meu p@treon. Muito obrigado aos meus patronos incríveis. Ben Phillips. Se você gostou do conteúdo, não se esqueça de dar like e se inscrever no canal. Eu fico aqui, até a próxima!